Segura um. Segura o quebra-coco. Segura o homem quebra-coco. Aí, pai. Solta. Cuida, galera. Primeiro que bate, primeiro que fica no quebra-coco, viu? Hoje dia... Deixa eu parar aqui. Segunda-feira, dia 22 de agosto de 2022, viu? 10h20 da manhã. Primeira coleta, viu? Primeiras mãos que bate, né? Eita, menino. Ontem foi andado em vão e hoje, graças a Deus, ainda tivemos uma oportunidade aqui, viu? Valeu. Valeu.